Uma ótima tarde para você ligado na TV Alerj. Seja muito bem-vindo. Estádio Leônidas da Silva em Bom Sucesso. A partir de agora, todas as emoções de mais uma partida da Série C do Campeonato Carioca. É a quinta rodada e hoje aqui na TV Alerj a atração é União Central contra Belford Roxo. Expectativa boa para essa partida. Eu sou Daniel Kaiser, estou aqui também com o Renato Azevedo, com o Sorato e com o Rui Guilherme. Expectativa boa para essa partida que iremos transmitir agora. Afinal de contas, o Belford Roxo é uma das equipes que em campo, por enquanto, vem mantendo um aproveitamento perfeito. Na última rodada acabou tendo um WO por uma questão ali de não ter um enfermeiro suficiente na ambulância. Enfim, questões que acontecem, mas em campo a equipe do Belford Roxo mantém um aproveitamento perfeito até aqui e vai visitar União Central, que até aqui ainda não venceu na competição, trocou de técnico, tenta aquele fato novo para buscar a sua primeira vitória, vai jogar em casa e vai em busca desse triunfo. São duas equipes muito interessantes, né? A equipe do Belford Roxo jogando a sua primeira competição como profissional, a equipe que foi fundada em 2019, tem uma ligação ali com a escola de samba também. A equipe do União Central voltando a disputar competições profissionais depois de 11 anos. Portanto, são alguns aí dos elementos para essa partida que nós vamos acompanhar a partir de agora aqui na TV Alerj. Seja muito bem-vindo, é a Série C na TV Alerj, essa oportunidade para os jovens, né, para os talentos que podem estar ainda escondidos, para os clubes ganharem aí visibilidade, é a TV Alerj proporcionando isso para esses garotos. Vamos começar a movimentar a nossa equipe, que está aqui comigo, tenho de novo ao meu lado, Renato Azevedo, Sorato. Começo por você, Renato, expectativa muito boa para mais uma partida da Série C aqui na TV Alerj, boa tarde. Boa tarde, Kaiser, boa tarde, Sorato, boa tarde, Rui. Grande abraço sempre aí no céu, na sua companhia. Bom, Kaiser, na verdade, expectativa muito grande. A palavra do meu dicionário é oportunizar, né? Então, assim, a gente tem que agradecer aí mais uma vez a oportunidade de estar oportunizando, desculpa aí a repetição, a esses meninos, esses talentos escondidos, né, na Série C. Eu acho que o jogo hoje vai ser um jogo interessantíssimo de ver. Belford Roxo é uma equipe bem, eu já tinha visto o Belford jogar, uma equipe bem interessante, União também. E mais uma vez, né, a gente vem aqui agradecer essa oportunidade de estar aqui, de estar dando essa oportunidade ao presidente da casa, ao deputado André Siciliano, ao nosso grande amigo deputado Pedro Brazão, pela parceria inédita com a FERJ aí, com o doutor Rubens Lopes, doutor Martinelli. E espero hoje ter jogo de qualidade, espero hoje ver gols, que é isso que a gente quer ver na televisão. Beleza? Uma boa tarde a todos aí. Sorato, temos uma troca, né, de treinador na equipe do União Central. Tivemos aí a demissão do Fábio, o Fábio Luiz sendo demitido, o Cristiano Silva assumindo interinamente a equipe. O que isso pode representar para essa partida, sendo que é uma equipe que ainda não venceu contra uma equipe que, em campo, venceu as suas partidas que disputou até aqui? Boa tarde. Boa tarde, Kaiser. Boa tarde, Renato. Boa tarde, Rui. Boa tarde, pessoal que está em casa acompanhando a TV Alerj. Acho que sempre quando não existe um resultado que vem dentro no campo, né, existe essa coisa de mudar o treinador, né? Então, acho que é uma maneira de até de motivar mais a equipe. Mas a gente vai acompanhar, vamos ver o porquê que ainda não venceu. E, por outro lado, o Belford Roxo também vindo bem. E a gente espera uma grande partida. Uma coisa também que eu acho que tem que se destacar é o jogo no Teixeira de Freitas, né? Voltando a sediar um jogo oficial, que desde 2014 não sediava um jogo oficial, um estádio simpático e tradicional do futebol carioca. Então, acho que são essas coisas que deixam essa competição bem atraente, uma competição bem agradável e vai despertar o interesse, está despertando o interesse em todos os aficionados por futebol, né? Então é um prazer estar aqui de novo com vocês e espero ver um grande jogo. É isso, né? O estádio, o Bom Sucesso, né, que é o dono da casa lá do estádio Leônidas da Silva, conseguindo cumprir as exigências do Estatuto do Torcedor para poder ter a liberação do estádio para receber partidas. Então também um momento interessante para a gente aqui na TV Alerj poder acompanhar um jogo que vai acontecer nesse estádio tão tradicional aqui da Zona Norte do Rio de Janeiro. Deixa eu conversar agora também com o Rui Guilherme, o nosso Rui Guilherme, apresentador aqui, o jornalista da casa da TV Alerj, que estará a posto mais uma vez para comentar esse jogo. Rui, ótima tarde para você.
Expectativa boa para mais uma partida aqui na TV Alerge. Boa tarde para você também, Daniel Kaiser, para o Renato e também para o Sorato, com prazer e alegria. Estamos aí de volta, né? E esse estádio na Avenida Teixeira de Castro, do Bom Sucesso, o estádio Leônidas da Silva, que é um estádio tradicional, infelizmente, o Bom Sucesso, São Cristóvão, né? Clubes tradicionais aqui das décadas de 20, 30, 40, 50, 60, e por que não dizer também da década de 70, eles foram perdendo aquele elan que o futebol carioca sempre teve. E essa é mais uma oportunidade que o estádio do Bom Sucesso, na avenida, da famosa Avenida Teixeira de Castro, em Bom Sucesso, um bairro tradicionalíssimo aqui do nosso município do Rio de Janeiro, tenha uma oportunidade de estar na telinha, e na telinha da TV Alerge. Graças a essa parceria da nossa TV Alerj, do presidente da Assembleia Legislativa, presidente André Siciliano, do deputado Pedro Brazão, do Luciano Silva, diretor da TV Alerj, do Wagner Wittker, que é o diretor-geral da Alerj, da Assembleia Legislativa. Pensamento sempre para cima, pensamento sempre no futuro, uma visão para que estes jogadores possam aproveitar. E aí a gente vê, né, que a troca de treinador não é só na Série A do Campeonato Brasileiro, não é só na Série A do Campeonato Carioca, na Série B também do Campeonato Carioca, ou até do Campeonato Brasileiro. Se a situação vai mal, tem que trocar o treinador. Se ele tentou disputar 15 pontos e não conseguiu vencer nenhuma, a solução foi mandar o treinador embora do União Central. E aí, quem assume? O preparador físico, o Cristiano Silva, Kaiser. Tá certo. Obrigado, Rui. Renato tá querendo completar alguma coisa aqui? Rui, rapidinho. Eu queria te falar o seguinte, é mais fácil mandar um do que 22, Rui. Então é mais fácil mandar o treinador, entendeu? Quando não vai bem, você mandar 22, é melhor você mandar um. Só para completar o teu pensamento, Rui. Fica mais fácil, né? Ó, tchau e benção, vai você. Porque mandar vocês todos é meio complicado. Eu diria que é totalmente complicado, né, Renato? É aquela história, né, Rui? A corda sempre rompe do lado mais fraco, normalmente acaba sendo o treinador. Deixa eu conversar agora pela primeira vez, deixa eu acionar nossa reportagem pela primeira vez. A repórter Natália Oliveira está lá no estádio Leônidas da Silva e chega com as primeiras informações aqui na TV Alerge. Boa tarde, Natália! Boa tarde, Kaiser. Boa tarde a todos. A gente fala aqui direto do estádio Leônidas da Silva, do Bom Sucesso, tradicional estádio carioca. E a gente já viu aqui as duas equipes aquecendo, já fizeram aquecimento, já voltaram para o vestiário e daqui a pouquinho a bola vai rolar por aqui. Como vocês estavam falando, o União Central vem de 4 derrotas na Série C do Campeonato Carioca e por isso houve uma troca, por enquanto, temporária do comando da equipe, né? A gente vai conversar agora com o Cristiano Silva, que é preparador físico e que hoje vai comandar a União Central. Cristiano, como está a expectativa para esse jogo? O que a gente pode esperar de diferente na atuação da União Central? Boa tarde. Primeiramente, agradecer a oportunidade, tá? O que a gente pode esperar é mais atitude. A gente precisa ter mais atitude, né? Conversamos isso ao longo da semana. Vimos que é extremamente necessário a gente mudar, né, a nossa postura dentro de campo, né? E para isso a equipe está confiante, estamos determinados, terá surpresas na relação, né? E vamos confiantes para essa partida, né? Até porque hoje é um marco histórico aqui, né, para o estádio, que depois de muito tempo voltou a ter jogo. A gente vai enfrentar uma grande equipe, que é o Belford Roxo, mas a gente está com a cabeça positiva para sair com um bom resultado de hoje. Obrigada, Cristiano. E, Kaiser, a gente sabe que na Série C o interessante também é apreciar a história desses clubes, né? O União Central estava desde 2010 sem disputar uma competição profissional e agora na Série C do Carioca eles estão voltando a esse tipo de campeonato com muita motivação, fazendo os ajustes necessários, mas a gente espera aqui um grande jogo entre eles e o Belford Roxo, Kaiser. Obrigado, Natália. Tá certo. A expectativa é realmente grande, esse retorno, né, do estádio Leônidas da Silva para receber um jogo. Com certeza é outra atração para essa nossa transmissão aqui nessa tarde de domingo na TV Alerje. A nossa segunda transmissão, semana passada você acompanhou a vitória do Paduano sobre o Unisouza e agora você acompanha essa partida entre União Central e Belford Roxo. Vamos escalar então os times? Vamos escalar União Central e Belford Roxo, começando pelo time mandante, o time da casa, o time do União Central, que está aí na sua tela, o goleiro Bruno, com a camisa número 1.
Túlio veste a 2, Lucão com a 3 e China com a número 4, o capitão da equipe. Carlinhos ocupa a lateral esquerda com a 23. Joãozinho com a 17, Lucas Xerém com a 7, Jamaica com a número 8, fecha ali o setor de meio, Serginho com a 9, Iguinho com a 10 e Molinaro com a 20 estão na frente. Esse é o time do técnico interino, Cristiano Silva. Arbitragem, você já vê a arbitragem no centro do gramado. Você curtindo com a gente aqui na TV Alerj, olha só, o árbitro é o Rogério Lucas, auxiliado por Thiago Varela e Gildo Miguel. O quarto árbitro, Carlos Pereira. Vamos escalar também a equipe do Belfor Roxo, tentando mais uma vitória, sua terceira vitória na competição. Belfor Roxo escalado pelo técnico Diego Brandão, com Werneck no gol número 1. Moisés, o capitão, pela direita 2. Dupla de zaga, Rafael 3 e Iná número 4. Lateral esquerdo é o Marcos Japão, número 6. Marlon veste a 21 ao volante, também o 8, Oliveira. O 10 é o Marcos Felipe. Trio de frente, Rafael Lucas com a 7, Hudson com a camisa número 9 e o experiente Alan com a camisa número 11. Este é o time do técnico Diego Brandão. Já já a bola vai rolar no estádio Leônidas da Silva. Por enquanto ainda não temos as equipes em campo. Expectativa muito boa para esse jogo. Aliás, já temos aí o Belfor Roxo em campo. Agora sim, a imagem mostrando para você os jogadores do Belfor Roxo, que tem alguns jogadores muito experientes. A média de idade é baixa, se a gente for pegar a Sorato. Normalmente, uma média de idade de um time gira ali em torno de 27 anos. Do Belfor Roxo é de 24,3 anos ali. Só que se a gente for ver, comparar com a média de idade do União Central, os jogadores têm 22 anos ali de média, sendo que o União Central é um time que pega ali muitos jogadores para oportunizar esses jogadores, jogadores que ainda são jovens, mas não tiveram oportunidades. Como é que isso pode influenciar na partida? Eu acho que é natural que essas equipes invistam em jovens talentos, em jogadores jovens. Eu acho que, acho que a necessidade de que esses jovens apareçam, ou de revelar esses jovens é grande, né? Eu acho que esse é um trabalho importante também que essas equipes da Série C têm aí para levar para esse campeonato. Então, acho que sempre uma experiência a mais, é lógico, se tem um ou outro mais experiente, é o que acaba dando esse equilíbrio para as equipes, né? E é sempre importante ter esses jogadores experientes. Mas eu acho que é o caminho, acho que a grande sacada dessas equipes é realmente investir em jovens talentos. Exatamente. E a gente tem do lado do Belfor Roxo um time que vem fazendo muitos gols na competição, né? Toda a equipe, todo o setor de frente na última partida balançou as redes, né? A equipe venceu o Búzios, né, por 4-2. E do outro lado a gente tem a União Central, que sofre muitos gols, Renato. O que você acha que a União Central tem que fazer para evitar? Como é que você imagina a União Central entrando em campo hoje para evitar esse ataque poderosíssimo do Belfor Roxo, sendo que é um time que tem tido dificuldades defensivas no campeonato? Olha, Kaiser, eu acho que o mais importante é, você vai ter uma motivação extra com um treinador novo, né? A gente não sabe como pensa, mas não adianta ficar atrás, não adianta. O União Central tem que ganhar o jogo, tem que fazer resultado. Então, se encolher, vai sofrer um pouco mais, que o time do Belfor Roxo é mais forte. Essa é uma verdade, a tabela já mostra. O time do Belfor Roxo é um time mais encorpado, né? Um time que tem uma estrutura um pouco melhor. Assim como foi o Paduano semana passada contra o Unisouza. A gente hoje tem um Belfor Roxo também um pouco mais forte. Então eu acho que a proposta do treinador, como ele não tem nada a perder, Kaiser, é um treinador interino, o que aconteceu hoje para ele tá bom. Se ele ganhar o jogo, ele fica. Se ele perder o jogo, ele não fica, volta para ser preparador. Então assim, eu acho que ele tá muito a cavaleiro. E eu acho que o União hoje vem pro jogo, vai para dentro do Belfor Roxo. Acho que a gente vai ver um grande jogo hoje, Kaiser. Muito bem, a bola já vai rolar. Você vê aí os jogadores se posicionando. O Belfor Roxo com esse uniforme mais azulado se posicionando ali, os jogadores trocando de lado também, né? Depois do Caro Coroa, agora os jogadores do União Central vão sair ali do lado esquerdo em relação ao posicionamento das nossas câmeras e vão para o lado direito. Você ligado na TV Alerj, aqui com as emoções da Série C do Campeonato Carioca, quinta divisão do campeonato. Campeonato que tá pegando fogo, já estamos aí na quinta rodada, tá demais essa competição. E você vai acompanhar de ponta a ponta aqui na TV Alerj, você vai curtir essa Série C. Série C que até aqui tem apenas dois times, por enquanto,
com 100% de aproveitamento. O Belford Roxo tinha 100% de aproveitamento, mas teve o WO na última rodada. Juventus e Paduano são as duas equipes que jogaram 4 vezes e venceram as 4 partidas. Tem também Pério Serrano, que jogou 3 e venceu 3, mas já teve uma folga, né? Lembrando que por termos 15 equipes na competição, sempre temos uma equipe que folga. Competição é em turno único, são 14 rodadas onde todas as equipes se enfrentam. Na verdade, se você for parar para pensar, a gente ainda considera o Sport Clube Resende e o Canto do Rio, né? Que são equipes que acabaram deixando a competição por WO. Então, são 16 rodadas, mas sempre ali tem algumas rodadas onde os times não jogam e, portanto, ganham uma folguinha. E com isso, essas equipes todas se enfrentam e os 4 melhores depois acabam se classificando. Lembrando que só os 2 finalistas sobem para a Série B2 do ano que vem. Teremos agora, sendo respeitados, 1 minuto de silêncio, homenagem póstuma aos quase 500 mil mortos pela Covid-19 em todo o Brasil. Bola rolando! Começa o jogo no Leônidas da Silva. Vamos de Belford Roxo e União Central. União Central e Belford Roxo para você aqui na tela da TV Alerje. O Belford Roxo já vem com as primeiras movimentações. Aí o Marlon deixando essa bola de lado. Só que a bola o quê? Não está calibrada, rapaz? Será que já temos aí uma bola murcha? A bola pelo visto não está calibrada, Rui Guilherme. Vai ter que trocar a bola. Pois é. Daniel. Você imagina um policial que usa uma pistola e não bota bala para tentar atacar, para se defender, né? Contra um bandido. Aí o jogo começa, o árbitro, ou os assistentes, né? Quarto árbitro, não verificam que a bola não está com as libras determinadas. É incrível isso. A primeira bola do jogo, minha gente. Enquanto isso, tenta chegar com o brigo, a equipe do Belford Roxo, a chance é boa, bate cruzado, Hudson. Ela acaba passando, sai pela linha de fundo em tiro de meta. Chega com perigo pela primeira vez, a equipe do Belford Roxo chega pela primeira vez com o Hudson. Primeira boa chegada da equipe do Belford Roxo, o Hudson, que fez um dos gols na goleada sobre o Búzios na rodada anterior. Ele que, em 2020, jogou a segunda divisão do campeonato goiano pelo Itumbiara. Jogador também já conhecido do futebol do Rio de Janeiro, teve uma passagem muito boa pelo Queimados em 2018 e 2019, onde fez 15 gols em 27 jogos. Aí o goleiro Bruno na cobrança do tiro de meta. Já ganha essa bola aqui no meio, tenta disputar ali a equipe do União Central com o Lucas Xerém. Ela fica viva, corre atrás dela o Joãozinho. Não consegue evitar a saída, tem arremesso manual o Belford Roxo. Esse daí é Marlon. Se movimenta, você viu ali o Iguinho acompanhando a movimentação, tentou o passe à frente. Ela já vai ficando tranquila ali mais uma vez com a equipe do União Central, com o Joãozinho para tentar sair jogando. Ele contra o Rafael Lucas. Perdeu a bola, Rafael Lucas ficou com ela, passou pela marcação, jogou atrás, vem o chute antes dele, o corte para a linha de fundo. Tem escanteio o time do Belford Roxo. Tem o primeiro escanteio do jogo. A equipe da Baixada Fluminense, você já vê lá chegando para a cobrança o Rafael Lucas e o Marcos Felipe. E aí os dois posicionando. A sensação que a gente tem é que a grama está um pouco alta, né? Daqui a pouco eu vou perguntar para a Natália Oliveira, que está no gramado, se essa é a sensação dela, mas o gramado um pouco alto no Leônidas da Silva. Ali a jogada ensaiada, vem o Marcos Felipe. Devolução para o Rafael. Já olha para a área, tem cruzamento. Consegue fazer o corte à defesa do União Central. Vai tentar agora puxar o contra-ataque. Bola na velocidade do Carlinhos. Não conseguiu chegar antes dele, Marcos Japão. Natália, você tem essa mesma sensação aí do Leônidas da Silva? Gramado um pouco alto? Bom, não sei se a Natália está me escutando, mas daqui a pouquinho a gente conversa com ela. Agora tenta chegar o ataque de novo a equipe do Belford Roxo. Temos um corte e a recuperação do União Central. Tenta vir para o ataque ali com o Serginho. Acabou já sendo desarmado. Bola comprida, só que já temos mais um passe errado. Tenta partir para o ataque mais uma vez, Serginho.
chega dividindo com ele ali, me pareceu o Marlon. Toca a bola para fora, termina esse manual. Primeiros movimentos, temos 3 minutos de jogo. Você ligado com a gente na TV Alerj, nas emoções de União Central e Belfor Roxo. Vocês estão com Daniel Kaiser, com Renato Azevedo, com Surato, Rui Guilherme e Natália Oliveira, com todas as informações do gramado em Bom Sucesso. Bola comprida, fica tranquila para o goleiro Bruno. Por enquanto, Surato, a equipe do Belfor Roxo, a gente vê tendo o controle das ações nesse início de partida, como era de se esperar, né? Não, com certeza, já vê que o Belfor Roxo ocupa todo o campo ofensivo e arriscando esses passes verticais em busca de definição rápida das jogadas, né? Até porque, assim, por isso, arriscando bastante e errando a maioria desses passes verticais, mas é um time que está em cima buscando o gol. Mas agora quem chega é a União Central. Tem pouco espaço por ali. Tenta passar, o juiz está parando o jogo, está pegando uma falta. Você ligado com a gente na TV Alerj, acessou a nossa segunda transmissão da Série C. É a quinta divisão do Campeonato Carioca. Oportunidade para esses jogadores, muitos deles garotos, aparecerem, né? Com certeza tem muito olheiro ligado com a gente também. De olho nessas jovens promessas. Principalmente, né, o União Central apostando muito em promessas. A equipe do Belfor Roxo também, já falei, né, média de idade baixa para as duas equipes. Olha a bola comprida na direção do Marcos Felipe. Ele tenta dominar, bate pro gol em cima da marcação. Divide e ganha de novo o Belfor Roxo. Tenta chegar, vem o chute de longe para fora. Pela linha de fundo. Tentou surpreender na finalização de longe a equipe do Belfor Roxo. Você revê. Viu o espaço, perna direita. Passou perto do travessão, linha de fundo. Primeira grande chance do Belfor Roxo no jogo, Renato Azevedo. É, a gente está vendo aí, meio que disparate, né? O Belfor Roxo só joga o Belfor Roxo. Na verdade, tem uma curiosidade, o treinador do Belfor Roxo trabalhou muito tempo nos Emirados, é o Diego. Ele é filho do Gaúcho, que foi por muito tempo treinador do Vasco também, zagueiro do Vasco. Trabalhou no Al Sharjah. Trabalhou, tem muita experiência, então quer dizer, você é um cara que tem montagem de time. O Belfor Roxo aí ocupando, como o Sorato falou, ocupando meio campo. E o Unisouza não respira. União não respira, Kaiser. 35 anos apenas para o Diego Brandão, né, filho do ex-jogador e treinador Gaúcho. Ele que, como você falou, né, treinou aí o Al Sharjah dos Emirados Árabes e também já dirigiu na Série C o São Cristóvão. Aí a preocupação do goleiro Bruno. Arrumando a sua barreira, tem chance em cobrança de falta a equipe do Belfor Roxo. Daqui a pouco eu vou chamar a Natália, ela já está me escutando. Você vê aí, olha só, tem o Marcos Felipe na bola. Tentando identificar ali também o outro atleta. Dá aquela provocadinha ali, o Iguinho, né? Tentando atrapalhar também. Toda a preocupação do goleiro Bruno. Barreira já montada ali pelo árbitro. E claro, pelo goleiro, né? O árbitro apontando ali a distância. Aí no detalhe também na microcâmera posicionada dentro do gol. Todos os detalhes aqui na TV Alerj. Todos os ângulos, você não perde nada. Uma super transmissão. Vem a cobrança. Marcos Felipe bate colocado para fora. Pela linha de fundo. Essa é uma falta um pouco mais complicada, né? Às vezes, muita gente fala, né, Surato? As faltas estão muito de perto, às vezes. Essa não era nem tão próxima, assim, se a gente for parar para analisar. Mas, às vezes, aquelas faltas mais próximas não são tão fáceis para o batedor, porque é difícil colocar aquela curva na bola, né? É, como o espaço é menor, não dá tempo de fazer a curva e a bola dá aquela caída dentro do gol, né? Natália Oliveira, agora sim me escutando, Natália. Como é que está aí o gramado? A gente tem a impressão, quando a gente vê uma imagem mais próxima, que ele está um pouquinho alto ainda. Mas está rolando legal a bola? É isso, Kaiser. Está rolando legal a bola, mas como vocês repararam, tem muita irregularidade no gramado aqui do Bom Sucesso, principalmente do lado esquerdo do ataque do Belfor Roxo. Que vem para o ataque com o Alan. Tenta passar pela marcação, não consegue. Já tenta recuperar a bola, tenta pressionar a saída de bola do União Central. E aí acaba forçando, olha só, o passe errado, né? União Central já devolve a bola para o Belfor Roxo. E vem com o Marcos Felipe. Tenta ganhar da marcação, você vê no detalhe, já manda para o Moisés. Vem o capitão da equipe. Segura a bola o Moisés, ela acaba saindo pela linha de fundo em tiro de meta. Ele conversa ali com o assistente
que estava em cima do lance e marcou o tiro de meta. Moisés, o capitão, 29 anos, ele que havia jogado pela última vez pelo Mesquita em 2017, foi titular nas duas primeiras partidas do Belfor Roxo no campeonato. Se posiciona ali a bola para cobrar o tiro de meta, o goleiro Bruno. São os primeiros movimentos na TV Alerj, 9 minutinhos. Você ligado com a gente no 10.2 UHF, no YouTube, em todo mundo. E também na NET, no canal 12. Olha a jogada do Marcos Felipe. Habilidoso, mandou lá na frente para o Rafael Lucas. Tenta tocar na saída do goleiro, só que o jogo já estava parado. Tem impedimento marcado. Estava adiantado, camisa número 7 do Belfor Roxo. O auxiliar acabou flagrando e parou. Rui Guilherme, vamos nos aproximando da marca dos 10 minutinhos. Você também tem essa sensação, né? Por enquanto, um domínio da equipe do Belfor Roxo. União Central não consegue nem sair jogando do seu próprio campo, né? Tem uma dificuldade para sair jogando do seu próprio campo. É, exatamente, Kaiser. O União Central, com esta dificuldade, o Belfor Roxo está impondo, né, o ritmo de jogo, está dominando a partida e logo aquela chance aos 5 minutos e 20, né, numa cobrança de falta da bola parada. E a gente vê, por exemplo, que o time do Belfor Roxo tem os jogadores mais centrados num esquema tático melhor do que a equipe adversária, Kaiser. Muito bem, você deve ter escutado, né? Lembrando que o Rui Guilherme está fazendo o jogo de casa, né? E aí tem esse delayzinho pequeno, a gente vai aqui se entendendo na boa. Esse daí é o Rafael, acionando Marcos Japão. Devolve aí. Na verdade, aquele ali era o Ina, o Rafael é o outro. Ele estava ali do lado dele, o parceiro dele com a camisa número 3. Marcos Felipe, devolução para o Ina. Mais uma vez acionando Marcos Japão, chama ali a marcação e já deixa para Oliveira. Rafael. Tenta agora partir em velocidade, tabela na frente, bola de novo com o Rafael. Encontra o espaço, bate de fora! Espalma o goleiro, tem rebote, vem o chute para fora! Atento o goleiro Bruno, uma bola que parecia até despretensiosa. No chute de longa distância do Rafael, olha o zagueiro dando uma de atacante, bateu no canto, foi bem o goleiro Bruno. Levou perigo essa, Renato. É, Kaiser, continua aí ataque contra defesa, né? O Belfor Roxo massacrando e o União se defendendo. Na verdade, a proposta é bem clara, né? Então a gente tá vendo um Belfor Roxo aí muito acima da média, né? O jogo praticamente só acontece em meio campo e o chutão para tentar uma bola. Então, assim, fica difícil, né? Futebol não é feito dessa forma. Você vê o Belfor Roxo mais bem preparado, mais bem. Então, assim, é sufoco o tempo todo. União realmente não respirou ainda. E agora, olha só, boa jogada do Carlinhos, né? Tentou passar pelo Rafael, acabou sendo derrubado, cometeu a falta. E tem uma boa chance aí, a equipe do União Central. E não pode desperdiçar as chances na bola parada. A gente já vê ali o Iguinho posicionando essa bola. Rafael, né, que a gente viu dando aquela finalização, jogou no Nova Cidade, no Queimados, em 2020. Jogador aí de 25 anos, titular pela terceira vez na competição. Essa falta é de muito longe, né? Será que vai aquela bomba? Se prepara aí o Iguinho. É ele quem vai para a cobrança. Já autorizado pelo árbitro, partiu o Iguinho. Levantou. Para quem, Iguinho? Para quem? Levantou direto para a linha de fundo e... Aí é o que a gente fala, né? Não pode desperdiçar bola parada, Sorato. Se o time vai ter poucas oportunidades, não pode desperdiçar chances de bola parada como o Miguinho fez agora. É, como o Belfort tem a posse de bola, a União tem que aproveitar melhor quando toma, tem a posse dessa bola, já que tem sido um período curto e pequeno. Então, assim, é preciso, principalmente essas bolas paradas, né? Que hoje são uma grande arma para qualquer equipe, né? Tenta chegar mais uma vez a equipe do Belfor Roxo. Marcação intensa, vem o toque por dentro. Recebendo por ali o Marlon. Tenta encontrar o espaço, acaba perdendo a bola, chuta para longe. Só que o juiz já está parando o jogo, está pegando uma falta. Falta cometida pelo Túlio ali em cima do Marlon. Mais uma chance para o Belfor Roxo na bola parada. O Túlio que
estava até o início do ano no Barcelona, jogando a Série B2. Fez gol, inclusive, contra o Itaboraí Profut na derrota por 4-1, aí já jogando pelo União Central, né? O único gol do União Central naquela partida. Foram duas temporadas no Barcelona. O Barcelona que também acabou caindo para a Série C, está disputando a Série C nessa temporada. Mais uma vez a preocupação do goleiro Bruno aí, o juiz posicionando a barreira. Aí você vendo o goleiro do União Central. Ele que teve passagem pela base do Artsul, goleiro de 22 anos. Quatro jogadores na barreira. Juiz de olho ali para a barreira não se movimentar, né? Tá aí discutindo, falando, jogadores com aquela risadinha. Aí a visão de dentro do gol. Todos os detalhes, todos os ângulos para você na TV Alerge. Aqui você não perde nada. Preparação para a cobrança da falta, vem aí o Marcos Felipe. Pode ser uma boa chance para o Belfor Roxo. Respira fundo, autorizado. Perna direita na bola, ficou na barreira. Depois voltou, veio o chute de longe do Marlon. Foi o Marlon quem bateu, arriscou de longe, ela acabou saindo pela linha de fundo em tiro de meta. 14 minutos Kaiser. De jogo. Pois não, Natália? O que a gente vê aqui no Leônidas da Silva é a comissão técnica do União Central desesperada, pedindo para os jogadores adiantarem a marcação e não deixarem que o Belfor Roxo se aproxime da área, né? Como vocês estão falando aí, está um domínio completo do time do Belfor Roxo e tem essa preocupação da comissão técnica da União. A comissão técnica nova, né, do União Central, não nova, né, ainda o técnico interino Cristiano Silva e a direção do União Central falou, né, que tomaria as providências necessárias para buscarem a classificação e que enquanto houver esperança não irão desistir, isso quando anunciou a demissão do técnico Fábio Luiz. Tem novo lateral aí, a equipe do Belfor Roxo. Mais uma vez Rafael consegue passar pela marcação, mais uma vez se aventurando no campo de ataque, só que aí perdeu a bola e aí é perigoso, fica com ela o Carlinhos. Esticando, encontrando o Joãozinho. Tenta a devolução errada, tem que se esforçar para ficar com ela. A equipe do União Central consegue recuperar. Lucas Cherem já distribui. Esse daí é Molinaro, tentou o passe na frente. Conseguiu fazer o corte Moisés. Opa, pegou no braço ali, não? Pegou. O Bandeirinha flagrou, pegou no braço do Molinaro. Falta que favorece o Belfor Roxo. 16 minutos de jogo, segue 0-0. Você revê no detalhe o toque no braço esquerdo do Molinaro. Estava atento o assistente, pegou ali a falta. Kaiser, camisa 10 do Belfor Roxo, mandando no jogo ali no meio de campo, né? Jogador Marcos Felipe, bom jogador, canhoto, né? Então, jogador mandando no meio de campo ali do Belfor Roxo. Realmente, bom jogador, né? Aparecendo bons jogadores aí, bons valores nos jogos da Série C. Marcos Felipe, que disputou aí 3 temporadas pelo São Raimundo de Roraima. Foram 34 partidas e 7 gols por lá. Também já passou por outros times do futebol carioca, mais recentemente o América. Aí na sua primeira temporada com o Belfor Roxo. Tem chance na falta aí a equipe da Baixada Fluminense. Você viu ali no detalhe o Rafael Lucas posicionando a bola. Mais uma vez o juiz chamando a atenção da barreira. Tem ali com ele também o Oliveira. Autoriza o árbitro. Partiu Oliveira, passou da bola. Rafael Lucas levantou na área. Corta a zaga do União Central. Vamos ver quem é que vai ficar com essa sobra aqui. Disputa de bola, ela sai pela linha lateral. Tem a sensação que ela fica ainda com a equipe do Belfor Roxo, é o que aponta o árbitro. Posse de bola para o Belfor Roxo, tem reclamação ali. O que o Moisés está falando com o árbitro, capitão? Os jogadores do União Central estão cercando ali o árbitro. Jogadores falando bastante também, enchendo bastante a paciência da arbitragem nesse início de jogo. O Juizão pegou uma falta ali, né? A gente não conseguiu ver bem o lance, mas pegou uma falta. E já temos dois jogadores posicionando a bola. Um deles é o Moisés. O outro aqui, estou tentando identificar, mas já posicionando a bola para levantar essa bola. É o Marcos Felipe, o outro, né? Marcos Felipe e Moisés. Agora a chance da bola levantada na área. Acho que já é a quinta cobrança, já é a quinta barreira que o goleiro Bruno está arrumando ali, né? O time do União Central cometendo bastante falta. O juizão puxando pela camisa, né? Aquela malandragem, a barreira andando. Falou, volta aqui, meu querido.
Marcos Felipe e Moisés. Vai autorizar o árbitro, passa da bola o Marcos Felipe. Moisés levanta essa bola na área, tem toque de cabeça, ela fica viva, segura, Bruno! Atento o goleiro do União Central, segura essa bola lá no alto. E aí depois fica procurando uma opção, mas não, e não vê. E você revê, olha só, cabeçada. A bola sobe e o Bruno atento para segurar. E olha o União Central chegando, a batida para o gol. Segura o goleiro Werneck. Rapidamente o União Central desceu, o Werneck estava atento. Kaiser. Oi, Rui. Naquele lance anterior da cobrança da falta, né, da equipe do Belfort Roxo, foi a primeira vez pelo lado oposto, né, que isso aconteceu, porque das outras, todas pelo setor esquerdo. Tem bola cumprida, errou a cortada ali o time do União Central, mas o jogo já está parado. Tenho a sensação que o impedimento foi marcado, né, mas o jogador do União Central ali que foi tentar cortar essa bola, deu uma vacilada. E aí a primeira finalização do União Central no jogo. Finalização do Carlinhos. Carlinhos que num primeiro momento não iria nem ser titular do jogo, né? Mas acabou que o Wanderson não foi para a partida. O jogador queria jogar inicialmente. O Carlinhos virou titular. Bola cumprida, disputa no alto ali. A equipe do União Central tentou dominar. O Serginho não conseguiu. Já recupera a bola o Belfort Roxo. Aí o Rafael. Kaiser, você vê aí, ó, a facilidade com que o time do Belfort Roxo está jogando a bola. Olha como é que trabalha e ninguém dá um combate, ninguém chega para fazer uma pressão. Se continuar assim, daqui a pouco o Belfort Roxo vai abrir o placar. Você vê que, ó, não tem... União só joga atrás, do meio de campo para trás. O Belfort Roxo trabalha com muita tranquilidade, com muita facilidade. É ataque contra a defesa, Kaiser. No momento que a gente tem a parada técnica aí com 20 minutos... Uma reclamação aí do jogador do União Central, mas o jogo está parado nesse momento. É o China, camisa número 4, reclamando. O China, que inclusive foi formado na base do Flamengo. Deixou o rubro-negro em 2013. Não chegou a ter uma chance no profissional. Jogou no Bom Sucesso em 14, no São Cristóvão em 2017. E no Comercial do Mato Grosso do Sul em 2018. Agora no União Central, aí o zagueiro China. Rui Guilherme, 20 minutinhos. Temos aí a parada técnica. Você compartilha aí dessa mesma impressão do Renato Azevedo? É, por enquanto, um domínio absoluto da equipe do Belfort Roxo? Sim. Sim, Daniel, compartilho, sim, da opinião do Renato. É visível, né? O domínio do Belfort Roxo na saída, no toque de bola, nas oportunidades em que a equipe já teve neste jogo, com 20 minutos aí, de partida. A equipe do Belfort Roxo, a gente pode dizer que é um time, é uma equipe. Já a equipe do Central está deixando a desejar. Não vai no combate, na saída de bola, deixa o adversário tocar. E aquilo que disse o Renato, a qualquer momento o Belfort Roxo pode chegar e abrir o placar. E você, Sorato, por que você acha que a equipe do União Central ainda não conseguiu... Tem um pouco mais a posse de bola até. Por que você acha que a equipe está com tanta dificuldade para sair jogando? São erros técnicos? O que você está enxergando até aqui? A gente vê aí eles optando por uma bola mais longa, né? Tentando ser um time mais reativo com as bolas longas. E com isso, não tem sido feliz no prosseguimento das jogadas. Já o Belfort Roxo, você vê que é um time que está propondo o jogo, um time que opta por um jogo de aproximação, um jogo mais apoiado, e mesmo assim tem arriscado alguns passes verticais, assim, às vezes desnecessários. E se trabalhar um pouco mais a bola próximo à área, vai ter condição de armar, de construir a jogada de gol. Então, a diferença técnica das duas equipes é muito latente, muito gritante. O Belfort Roxo é uma equipe muito melhor preparada, né? Por isso a dificuldade do União em ter essa posse de bola ou perde a bola rapidamente, né? E a gente vai revendo algumas das imagens do jogo, né? Das disputas. Um jogo pegado até aqui, né? Com muitas faltas. Tá tendo que trabalhar o árbitro da partida. Jogadores vão voltando ao gramado.
Vamos aí para restante, para a conclusão desse primeiro tempo. Por enquanto, 20 minutinhos, 0-0. Apesar do domínio da equipe do Belford Roxo, por enquanto, nada de gol, nada de rede balançando no Leônidas da Silva. Em lateral, a equipe do União Central vai chegando ali para a cobrança, o Molinaro. Vamos ver qual foi a conversa aí do Cristiano Silva também, o que será que ele consegue arrumar nessa equipe que tem um pouco mais a bola do pé, botar a bola no chão. Já tentou aí o lateral comprido, a bola já foi cortada e recuperada pelo Belford Roxo. Moisés tenta a enfiada de bola, buscando o Alan. Comprida demais, fica tranquilo para o goleiro Bruno. É esse passe que o Belford Roxo às vezes está se precipitando um pouco e tem errado muito. É um pouquinho mais de calma nesse momento aí. E a gente viu ali também, Sorato, do União Central, a gente vinha falando das dificuldades, né? Basicamente devolveram a bola no lateral para a equipe do Belford Roxo, né? Um lateral jogou lá para frente para ver o que acontece. A equipe do Belford Roxo recuperou a bola. Aí o Marcos Felipe teve o desarme, a bola sai pela linha lateral. É novo arremesso que favorece o Belford Roxo, vem Moisés para a cobrança. Esse daí é Alan. Tenta o domínio, não consegue, acaba perdendo a bola. Depois toca para fora o Oliveira. Tem arremesso manual, União Central. Você vê aí no detalhe o Carlinhos, dono da única finalização até aqui no jogo do União Central. Kaiser, o que parece é um União Central dando a bola para o Belford Roxo, para o Belford Roxo poder jogar e tentar num erro. O que me parece é isso, é tentar um erro do Belford Roxo para poder fazer a jogada, porque é isso aí. E tivemos esse erro agora, tenta partir para o ataque ali. O Lucas Xerém, mas já acabou sendo desarmado. Oliveira. Olha, procura alguém, não tem pressão, bota ali na frente para o Marcos Felipe. Agora sim tentou pressionar ali o Iguinho. É o primeiro jogador ali do combate da equipe do União Central. Mais uma vez, Oliveira. Segue ali o Iguinho acompanhando na marcação. Esse daí é Rafael. Já bota na frente, tenta partir agora em velocidade a equipe do Belford Roxo. Moisés, derrubado. Foi pro chão, falta nele, falta marcada. Já cobra rapidinho a falta, bota essa bola na frente. Esse é o Hudson, tentou o passe, buscava o Marcos Felipe. A bola acabou indo um pouco alto, também tive a impressão que o Marcos Felipe escorregou. E com isso não teve domínio. Você revê ali a falta cometida agora há pouco pelo camisa número 20 do União Central, Molinaro. A falta em cima do Moisés, que ele cobrou rapidamente. Aí o Molinaro, ajeitando de peito. Tem bola comprida lá pra frente, o Rafael já consegue recuperar. Corre atrás dela o Serginho, não conseguiu chegar. A bola é do Belford Roxo. Só que também já sai jogando errado, só que a interceptação do Lucas Xerém não foi boa. Vem o passe aqui pro lado, tem reclamação, pede uma falta e acho que o árbitro marcou. Falta pra equipe do Belford Roxo. Você vendo aí no detalhe o Rafael Lucas. Rafael Lucas, que também tem passagem aí pela base do Boa Vista do Nova Iguaçu, pelo profissional, né, também do Nova Iguaçu, do Queimados. 2019 fez 4 gols em 15 jogos pelo sub-20 do Boa Vista. Quem posiciona a bola aí é o Marcos Japão. No estilo, Marcos Japão, que cabelo é esse, hein? Ah, tem que estar no estilo para aparecer na TV Alerge, né? Com certeza passou lá no barbeiro antes e ficou no estilo. Aí o Marcos Japão, perna canhota na bola, carimbou a barreira, carimbou o Túlio. A bolada ali no Túlio. Com a bola o Werneck. Tenta a ligação direta, tenta encontrar por ali o Alan. Só que a bola foi comprida demais, acho que o Alan também estava em posição de impedimento. E com isso o jogo parado. O Alan que já tem 3 gols, é o artilheiro da equipe do Belford Roxo na competição. 3 gols em 2 jogos, inclusive fez os 2 na vitória sobre o Barcelona, na partida de estreia, e mais um contra o Búzios. Ele que em 2020 jogou na Portuguesa, no Lari e no Tigres. Lá no Tigres fez 5 gols em 9 jogos. É goleador o Alan, sabe fazer gol. Jogador experiente, né? 36 anos. Vem aí o União Central, bota lá na frente o Lucas Xerém. Acaba já errando o passe, a recuperação do Belford Roxo. Tenta a ligação direta com o campo de ataque. O Alan ali ajeitou de peito. Ela fica com o camisa número 7, Rafael Lucas. Ela acaba saindo pela linha lateral, se perde por ali. E tem arremesso manual. A gente vê também, olha só. Acho que o juizão pegou essa falta aí, na verdade, né? Kaiser. Pois não, Natália Oliveira.
o banco aqui do Belford Roxo está reclamando do excesso de faltas por parte do União Central. Já tivemos algumas, né, ali, inclusive faltas de barreira. No momento que a gente tem essa bola levantada pelo Marcos Felipe, bem posicionado para fazer o corte ali, a defensiva do União Central. Já tenta partir agora no contra-ataque em velocidade. Essa bola ficou comprida demais, fica tranquilo pro Iná ficar com a bola e ele já sai jogando com o Oliveira. Esse aí é Marlon, acionando o estiloso Marcos Japão. Bota essa bola na frente, bota para correr ali o camisa número 7, Rafael Lucas, não consegue chegar na bola, mas o jogador do União Central chegou cortando, bota para a linha de fundo, tem escanteio. Ele já viu o Rafael Lucas indo lá pegar essa bola para a cobrança do córner. Tem também o Marcos Felipe chegando por ali, sempre os dois, né, na bola, para tentar também confundir ali a marcação do União Central. Jamaica ali, o jogador fica mais próximo da bola. Vem o Rafael Lucas, levanta essa bola. Corta na primeira trave o Túlio. Ela sobra ainda com o Marcos Japão. Passa pela marcação, vem cruzamento, tem o toque. Ninguém chega para finalizar, o Oliveira fica com a sobra. Ajeitou pro Alan, costurou, ele é habilidoso. Tem cruzamento, a cabeçada, Bruno segura. Atento o goleiro do União Central. Boa chegada, olha só, do Alan pela direita, costurou o China. A cabeçada no cantinho. Tava atento o goleiro do União Central. Você revê por todos os ângulos. Tive a impressão que foi o Hudson quem cabeceou essa bola. E boa chegada. O Alan, a gente já vendo que é um jogador que tem habilidade. Jogador experiente, né, Sorato? É, bom jogador, uma excelente jogada. A cabeçada que não saiu com aquela força necessária, mas o goleiro estava bem colocado. O Alan, que a gente já falou um pouco do retrospecto recente, torcedor do Vasco deve lembrar, ou não, não sei, mas já tem muito tempo. Mas ele começou no Vasco, jogou no profissional, inclusive, entre 2003 e 2006. Depois também passou pelo Sport, um monte de equipe. O Belford Roxo é a 17ª equipe da carreira dele. No momento que o Marcos Japão tentava carregar essa bola, acabou conseguindo um novo escanteio. Tá aí o Rafael Lucas já posicionando. Marcos Felipe também já vai chegar por lá. Sempre a dupla do escanteio do Belford Roxo. Preocupação do Joãozinho ali na área. E agora, antes disso, temos o goleiro Bruno caído. Tá caído ali o goleiro Bruno. Não sei exatamente o que aconteceu. Mas vamos ter aí o atendimento médico ao goleiro da equipe do União Central. Kaiser. Pois não, Natália. Além do atendimento médico ao goleiro, o árbitro da partida, o Rogério Lucas dos Santos, veio aqui chamar a atenção do banco de reservas do União Central. Falou que eles estão falando muito, reclamando muito, ficando aqui no ouvido do quarto árbitro, do Carlos Pereira da Lima, e ele não quer mais isso, falou que se ele continuar, ele vai botar ele para fora. E Rui, de um lado a gente tem o banco do União Central reclamando, do outro lado também o banco do Belford Roxo reclamando do excesso de faltas do União Central. Mas essa reclamação até procede, né? A equipe do União Central tem sido muito faltosa no momento que a gente vê aí o Bruno sentindo algo ali sozinho. Sim, é a maneira que a União Central tem de tentar parar o Belford Roxo, né? Que já teve várias oportunidades, bola parada e até mesmo em jogadas trabalhadas, como dessa última pelo setor direito, que levou a cabeçada do Hudson, camisa 9, a perigo da meta adversária do União Central. Então, quando uma equipe ela é mais inferior, ela é inferiorizada ao adversário, no caso União Central, o único jeito que tem de tentar parar a jogada é com falta, aquela chamada mata-jogada. E isso é que está fazendo União Central, porque dá para notar que o Belford Roxo tem uma equipe bem superior no toque de bola, no esquema tático, né? Naquilo que ele deseja, que é a vitória. Muito bem, enquanto a gente vai revendo a boa defesa do goleiro Bruno agora há pouco na cabeçada do Hudson, Bruno que está sentindo ali. Vamos ver se consegue se recuperar aí o goleiro da equipe do União Central, que vem fazendo uma boa partida, Renato. Ô, Kaiser, eu gosto muito de mostrar os valores aí, né? A gente tá vendo aí, ó. Oliveira, o volante aí do Belford Roxo, um cara que vai lá buscar, sai pra jogar, bom tamanho. O 7, Rafael Lucas, que é bom jogador, você falou nele aí que ele jogou no Sub-20, então é menino novo, deve ter
21 anos no máximo, é um bom jogador. O Alan, 36, você já falou. 21, aí. Exatamente isso. Aí, 21 anos, é um bom valor, Rafael Lucas. Né? E o Marcos Felipe, que tem uma canhota potente. A gente está vendo jogadores de qualidade aí no Belford Roxo. Já recuperado o goleiro Bruno, vem a cobrança do escanteio. Sempre o Rafael Lucas e o Marcos Felipe. Vem o Rafael, bate fechadinho, ela vem viajando, sobe para cortar o Túlio. Tem a sobra aí no Marcos Japão, bate em cima da marcação e agora olha o perigo. Olha o contra-ataque, o Marcos Japão tem que parar a jogada e vai receber cartão amarelo. Teve que parar o contra-ataque, cartão amarelo justo, né, Sorato? Não, com certeza. Interrompeu um contra-ataque, um lance que poderia levar perigo, né? E esses momentos que o União tem a bola, que tem que ser, é isso aí, aproveitar bem. Só que agora foi parado com falta e o cartão, Oliveira tomou o Marcos Japão tomou o cartão bem merecido. Joãozinho, né, foi o jogador que foi derrubado, ele que é um de vários jogadores do União Central aí, que estão recebendo aí pela equipe uma oportunidade, jogadores da região, enfim, estão recebendo no União Central uma oportunidade para mostrarem o seu futebol. E que oportunidade é essa também de ter o seu futebol mostrado pela TV Alerj. Tem arremesso manual, União Central. E chegando aqui para a cobrança, o Molinaro. Já repõe a bola em jogo. Esse daí é o Iguinho. Mata no peito, bota no chão. Marcação dobrada para cima dele. Não conseguiu fazer o domínio. O Lucas Xerém acabou perdendo a posse da bola. Marcos Felipe já tenta a ligação direta. Consegue fazer o corte parcial a equipe do União Central. Marcos Japão já olha para a área. Tem ali perto dele o Rafael Lucas. Mais uma vez dobra a marcação. Tenta fazer o desarme o Serginho. Consegue sair jogando bem agora a equipe do Belford Roxo. Uma dividida pelo alto. Ninguém contra a bola. Ela fica com o União Central. Já botou ali na frente o Lucas Xerém. Agora tem a ligação direta. Bota para correr o Serginho. Acabou não conseguindo chegar na bola. Tinha também o Carlinho chegando por dentro. Só que ela é recuperada ali pelo Ina. Consegue fazer o giro e já encontra o Marlon. Devolução para o Ina. Esse daí é Oliveira. Tem espaço para conseguir desafogar ali a equipe do Belford Roxo. Tenta a ligação direta. Acaba jogando a bola para a linha lateral. É arremesso manual que favorece a União Central. 32 minutos de jogo. Você ligado com a gente no YouTube. Um abraço para você que está no YouTube da TV Alerj. Nos acompanhando de qualquer lugar do planeta. Para você também ligado com a gente no canal 12 da NET, no 10.2 UHF no Rio de Janeiro. Muito obrigado pela sua audiência. Você curtindo a Série C do Campeonato Carioca, a Série C do Cariocão. É a quinta divisão. São os times que buscam aí um espaço de destaque no futebol carioca. A TV Alerj dando esse palco para essas equipes. E agora a gente tem o jogo parado, o juiz já põe a mão ali no bolso e vai apresentar mais um cartão amarelo. Não estou conseguindo ver exatamente para quem é esse cartão amarelo, daqui a pouco a Natália confirma para a gente. Enquanto isso, vem um chute de longe, a bola carimba a marcação. Já tem a interceptação do Rafael. Entrega na frente para o Hudson. Derrubado, o juiz deu legal, tem a disputa da bola. Ela fica com o Marcos Felipe. Já deixa na ultrapassagem do Moisés. Vem cruzamento na área. Dá um tapa na bola, o Bruno saiu mal, ela fica viva. Rafael não chega para finalizar. Ela tá viva ainda, Hudson tenta o domínio. Enganado pelo kick da bola, faz o corte e manda para longe, União Central. Oliveira com a sobra de cabeça, manda lá para frente. Consegue cortar de novo, União Central, tentando a ligação direta com Carlinhos. Já fica ali tranquilo com a defensiva do Belford Roxo. Oliveira faz a ligação direta, tenta encontrar ali o Moisés. Bem interceptada essa bola pela equipe do União Central. Tenta acionar aqui a velocidade do Carlinhos. O Rafael tá inteiro, mas acabou se desequilibrando. Olha o Carlinhos, tá sozinho na área, limpou a marcação, bateu pro gol nas mãos do goleiro Werneck. O Rafael se desequilibrou, acabou se atrapalhando e deu uma ótima oportunidade para o Carlinhos. Agora vem a resposta do Belford Roxo. Hudson deixou a marcação para trás, tentou o passe para o Alan, ela foi cortada para a linha de fundo, é escanteio. O jogo esquenta no estádio Leônidas da Silva. Você curtindo com a gente na TV Alerj, 35 minutos desse primeiro tempo.
Vai chegando lá o Marcos Japão para a cobrança do escanteio. Kaiser. Pois não, Natália. O cartão amarelo foi para o número 6 do Belfor Roxo, Marcos Japão. É, esse ele ainda tinha pego. Tivemos ali um outro cartão, Natália. Você daqui a pouco confirma pra gente. Aí a cobrança do escanteio, Marcos Japão bate fechadinho. Tem o corte na primeira trave, ela fica viva ainda dentro da área. Uma disputa no alto, dois jogadores no chão. Tá valendo tudo isso aí. A equipe do União Central fica com a bola. De novo o Carlinhos, tenta a escapada. Encontrando o Serginho. Tem ali na frente o Joãozinho. Encara a marcação, tem ali na frente dele o Rafael Lucas, ela sai pela linha lateral, fez bem a proteção, Rafael, é arremesso manual para a equipe do Belfor Roxo. ...36 minutinhos... Natália, consegue confirmar para a gente então quem levou ali o cartão, o segundo cartão do jogo? Foi o número 17 do União Central, João Vitor. Muito bem, o Joãozinho aí, então, João Vitor levando o cartão. Você vendo aí no detalhe a confirmação aqui na TV Alerj. Você não perde nada, equipe completa. Eu sou Daniel Kaiser, estou ao lado de Renato Azevedo, de Sorato, Rui Guilherme. E no campo, com todas as informações, a Natália Oliveira. 36 minutos desse primeiro tempo. Aí o Moisés. Marcos Felipe, tenta o levantamento errado, o corte foi feito. Briga pela bola, o Marcos Japão toca lá na frente, mas ela fica com a equipe do União. Esse daí é Serginho. Dobra a marcação para cima dele. Carlinhos tenta fazer o domínio. Apertado por ali. Consegue deixar um pouco mais atrás. Túlio. Mais uma vez o lateral direito, Túlio. Falta. Falta de ataque ali. Acabou cometendo a falta o Serginho. O jogo está parado. O Kaiser. Pois não, o Carlinho, número 23 do União, é um guerreiro incansável também ali na frente, coitado. Sozinho. Ele puxa o contra-ataque, ele tenta o drible, ele finaliza, ele volta para marcar na primeira linha ali o volante. É incansável o Carlinho. Gostei do Carlinho também, camisa 23 do União. Agora eu não sei você, Sorato, mas eu tenho a sensação que União Central já não sofre mais tanto, consegue sair um pouco mais para o jogo nesses últimos 10 minutos em relação ao que acontecia no início do jogo. Não, com certeza. Às vezes não, a equipe do Belfor Roxo não consegue manter aquela pressão do início. Obviamente, com o passar do tempo, o cansaço vai chegando, a intensidade tende a diminuir um pouco e por isso que União consegue agora parar um pouquinho mais com a bola, trocar mais passes, né? Conseguiu aí dois contra-ataques, um num erro do Belfor Roxo, outro foi parado com uma falta também. Mas a gente vê aí o Belfor Roxo assim, um pouco, já um pouco impaciente, né? Tem o domínio, mas não consegue finalizar bem as jogadas, né? E com isso o tempo vai passando e pode gerar até uma certa intranquilidade aí pro Belfor Roxo. E aí a gente teve um cartão amarelo para o Rafael. O zagueiro do Belfor Roxo ficando amarelado. Você teve ali a confirmação na sua tela. E agora a gente tem um atendimento médico acontecendo aí na beira do gramado. Sorato, e você sabe que quando o time é mais... Você sabe que é mais forte, você sabe que o adversário está na lona e você não consegue finalizar. Isso vai te dando uma intranquilidade, isso vai te dando um desespero e você não consegue fazer o gol não sai, a comissão técnica está nervosa, você vê os atletas, o semblante já começou a mudar, é bem complicado mesmo. A gente vendo aí uma lesão na boca, aparentemente, do Iguinho, já está recuperado, recebeu ali o atendimento médico, pelo visto já está tudo bem com ele. E aí o China, né, conversando ali, o capitão da equipe do União Central. Kaiser. Oi, Natália. Agora tem outro jogador do União Central caído aqui no gramado, Carlinhos, número 23. É, estamos vendo ele aí. E parece ser cãibra, né? Recebendo ali aquela ajuda do Túlio. E vem sendo destaque até aqui da equipe do União Central, Rui Guilherme. Não,
Sim, é verdade. Destaque aí do União Central, está sentindo câimbra sendo atendido pelo DM, né, o departamento médico do clube. E essa parada, vamos ver se esse tempo aí que a partida vai ficar paralisada, se não vai esfriar nem o Belford Roxo, nem o União Central, né? Que até cresceu um pouquinho na partida, mas inegavelmente o Belford Roxo, com os valores que tem, é ele que manda no jogo, né? Ele que está mandando aí na partida. Exatamente, né? A equipe do União Central, que até aqui na competição já sofreu 12 gols em 3 partidas, vai se segurando bem até aqui, com 40 minutos de jogo, 0-0. E como eu falei, né, a equipe do Belford Roxo também com um bom ataque. Já balançou a rede 6 vezes em 2 partidas. Lembrando que na última partida contra o Independente, que seria realizada lá no CFZ, a equipe do Belford Roxo não conseguiu cumprir alguns dos pré-requisitos, né, para a realização da partida. E com isso foi determinado o WO, vitória do Independente por WO, porque o mandante tem que providenciar. No caso, não haviam 2 médicos, 1 enfermeiro e 1 técnico de enfermagem, né, na UTI móvel. Com isso, a partida não pôde ser iniciada. Teremos agora o reinício do jogo. Uma cobrança de falta. Iguinho bota essa bola lá na frente. Subiu a bandeira. O juiz vai mandar o jogo seguir. Fica com a bola o Túlio. Tenta botar lá na frente de novo para o Serginho. Sai antes dele o goleiro Werner, que fica com a bola. Vai tentar acionar o contra-ataque aí. O Alan bota essa bola na frente. Recebendo o Hudson. Indo buscar jogo. Se movimenta, tenta achar uma opção. Tinha o Marcos Felipe lá na frente. A bola correu demais. Conseguiu fazer o corte a equipe do União Central. Você vendo aí no detalhe o Molinaro. Eu quero saber ali do estado de saúde do Carlinhos. A Natália daqui a pouco deve ter mais informação. A gente revê essa falta aí. O Molinaro sendo derrubado. Chegada dura ali do Hudson na jogada. Lá na área, tranquilo, tem um toque de cabeça, só que ela sai pela linha de fundo. O Werner já vai buscar a bola. 42 minutos, primeiro tempo de jogo, você na Série C, na TV Alerji. Essa novidade, essa transmissão pioneira da quinta divisão do Campeonato Estadual do Rio de Janeiro. É o Cariocão C, pois não, Natália? Carlinhos já voltou pro jogo, ele teve uma hipoglicemia. Olha só, rapaz, questão parece um pouco mais séria, mas está de volta o Carlinhos. Se ele voltou é porque o departamento médico entendeu que ele pode voltar. Você viu, inclusive, no detalhe da TV Alerji, o Carlinhos de volta ao gramado. Bola comprida na frente. Corte estranho do Molinaro. Consegue afastar de vez o China. Ela fica ainda com a equipe do Belford Roxo, só que o passe é errado. Tenta o passe, o Iguinho. Tem bola esticada para absolutamente ninguém. O Rafael acompanha, o Werneck vai lá, vai ficar com a bola. Evitar a saída e vai sair jogando na boa. Esse daí é o Moisés. Bota a bola comprida lá na frente, recebendo o Marcos Felipe. Tenta acelerar, tenta passar pela marcação. Tem o Hudson entrando na área. O Marcos Felipe segura a passada, deixa para o Moisés. Encontrando mais uma vez o Alan. Marcação tripla para cima dele. Ficou complicado. Mesmo assim, se esforça, tenta recuperar a bola. O Carlinhos fica com ela. São 2 em cima dele. Carlinhos, habilidoso. Consegue passar pela marcação. Encontra o Iguinho. Tenta a ligação direta. Corte estranho do Marcos Japão. Consegue se recuperar no lance. Evita a chegada do Joãozinho. Marlon. Encontrando Marcos Felipe, jogador já destacado aqui pelo Sorato, pelo Renato. Jogador que vem agradando nesse time do Belford Roxo. Mais uma vez Marlon, já deixando atrás. Com o Iná. Marcos Felipe. Marcos Felipe de 29 anos. Também fez gol na goleada contra o Búzios. Deixa essa bola na frente, tenta o domínio Alan, não consegue. Acaba perdendo. Tenta o desarme o Oliveira, acaba cometendo a falta. Fica no chão aí o Lucas Xerém. Você revê aí no detalhe
a falta cometida pela equipe do Belfor Roxo. Falta que vai ser cobrada pelo Lucão. Zagueiro da camisa número 3 aí do União Central, o Lucão já repõe essa bola em jogo, cumprida, consegue fazer o corte tranquilo, a equipe do Belfor Roxo já recupera. Aí Hudson encontrando o Marcos Felipe, já tenta a ligação direta com o Rafael. Ele tenta fazer o domínio, vê a passagem do Marcos Japão, prefere segurar o Rafael Lucas, tem cruzamento na direção do Alan. Cumprida demais, ela fica nas mãos do goleiro Bruno. 4 minutos, Kaiser. Então vamos até 49, agora o kick da bola enganou o Rafael, só que o Carlinhos não conseguiu completar o passe. Ia botar o Serginho na cara do gol. E aí olha só, a gente vê a placa, diferente ali na mão do, do quarto árbitro. Hudson, tentou se livrar da marcação, acabou conseguindo o desarme a equipe do União Central. Daqui a pouquinho no intervalo, a Natália vai trazer alguns dos jogadores, a palavra dos jogadores. Vamos ter a análise do Sorato, do Renato Azevedo, do Rui Guilherme, os melhores momentos desse primeiro tempo. O sol dando as caras agora no Leônidas da Silva. Tenta chegar a equipe do Belfor Roxo, Oliveira não consegue o domínio. Tenta depois o desarme, sem falta, a bola vai ficando com a equipe do União Central. Toca por último no Moisés, sai pela linha lateral, é arremesso manual que favorece o União Central. E a gente vê, olha só, o desespero aí do técnico Diego Brandão. Avança aí a equipe do União Central, tenta chegar com perigo, são dois ali em cima, tentando tomar essa bola do Lucas Cherem. Briga por ela, acaba indo para o chão, o juiz pega uma falta de ataque, falta que favorece a equipe do Belfor Roxo. Ih, rapaz! Empurrou, o Moisés agora ali perdeu a cabeça, empurrou o Serginho, jogou o Serginho no chão. O Serginho tá tudo bem com ele, mas o banco ali do União Central reclama, o juiz apresenta o cartão amarelo. Tá de bom tamanho esse cartão, Sorato? É, eu acho que sim. É, mas é desnecessária essa atitude, né? Jogo final do primeiro tempo, hora de... Daqui a pouco eu vou pro vestiário esfriar um pouco a cabeça, ouvir a palavra do treinador. E uma, realmente muito desnecessária essa atitude. Sem prejudicar a equipe, né? Recebeu um cartão amarelo de graça. Oliveira! Rafael já deixa de novo pro Oliveira. Olha só, a gente vai rever aí, ó. Ele queria pegar a bola ali, nada, um empurrão, assim, completamente desnecessário. Vem o chute de longe. Ela para ali na marcação do Lucão. Já chuta essa bola de qualquer forma lá pra frente, equipe do União Central. Último minuto desse primeiro tempo. 0 pra equipe do União Central, 0 pro Belfor Roxo aqui na TV Alerge. Olha o corte estranho, a bola sobra com o Marcos Japão, tem cruzamento. Toca por último no jogador do União Central, é escanteio. Vai ter a chance ainda de um escanteio aí, equipe do Belfor Roxo, pra tentar na bola parada abrir esse placar antes do intervalo. Já vai chegando ali o Rafael Lucas para a cobrança do escanteio. Apareceu a bola, que depois do início do jogo não ficou mais descalibrada. E vem aí o Rafael Lucas para a cobrança. Deve ser a última oportunidade desse primeiro tempo. E agora a confirmação do cartão aí direitinho para você, o Moisés, recebendo o cartão amarelo. Vem bola aí na confusão, respira fundo o Rafael Lucas. Os homens altos estão lá na área, o Rafael, o Ina, também os homens da frente, o Hudson, o Alan. Vejo também o Marcos Felipe povoando essa área. No momento tem um jogador ali do União Central, né, que estava recebendo um alongamento. Agora sim, Rafael levanta essa bola na área, subiu China para cortar, ela vai sobrar para o Marcos Japão, pegou, conseguiu finalizar, o Hudson tentou dominar, corta para longe o Lucão, ela fica viva, manda para o meio, Rafael Lucas consegue fazer o corte, União Central. Tem arremesso manual, a equipe do Belfor Roxo,
por conta da demora ali. O árbitro estão dando mais um minuto, informa Natália Oliveira. Vamos até 50. Aí o Marlon. Tem chance de mais um ataque ainda a equipe do Belfor Roxo. Bola esticada na área. Consegue fazer o corte a equipe do União Central. Vai ter chance de um contra-ataque. Aí o domínio do Serginho. Acaba entregando de graça para o Oliveira. Dando mais uma oportunidade para o Belfor Roxo, para a equipe visitante. Vindo para o ataque em velocidade. Tem o Alan, tem o Marcos Felipe na área. Marcos Japão é quem recebe. Tem ali o Rafael Lucas se apresentando. Acaba sendo desarmado o Marcos Japão. Tenta dar o combate o Oliveira. Tem uma chance no contra-ataque o União Central. Se movimenta ali pelo meio Carlinhos. Esse é o Serginho. Traz por dentro, consegue ficar com a posse da bola. Deixa mais atrás. Acionando aqui do lado esquerdo o Molinaro. Consegue fazer o domínio, evita a saída. Tem cruzamento, toque de cabeça. Tranquila para o goleiro Werneck. Ela ia sair de qualquer forma pela linha de fundo. No momento que apita o árbitro. Está encerrado o primeiro tempo no Leônidas da Silva. 0 para o União Central, 0 para o Belfor Roxo. Nada de gols nesse primeiro tempo. Primeiro tempo, e ali, olha só, o juiz ainda está conversando um pouco. O China agradecer a todo mundo. Comemora a equipe do União Central esse empate em 0-0 no primeiro tempo, Sorato. É verdade, pelo início, né, até os 30 minutos mais ou menos, né, o Belfor Roxo pressionou bastante, depois o jogo caiu um pouquinho, né, na intensidade. Aí o União conseguiu até iniciar alguns contra-ataques, mas que não foram finalizados, ora por erro, ora por ser parado com faltas, né? Mas assim, o Belfor Roxo, pelo volume de jogo, poderia ter aberto o placar. Teve volume para isso e não conseguiu, né? E aí aquilo que eu tinha dito, né? Que bate uma certa intranquilidade, aí várias reclamações, empurrão no jogador do União, cartão amarelo para jogador do Belfor Roxo. É a hora de agora deixar baixar um pouquinho essa adrenalina, respirar, descansar um pouco, ouvir os treinadores, as duas equipes, né? E que a gente espera que nós possamos ter um segundo tempo melhor e com gols, né? Muito bem, vamos para o gramado do Leônidas da Silva com você, Natália Oliveira. Carlinhos, estou aqui com o Carlinhos, gente, que teve um bom desempenho, né, nesse primeiro tempo, conforme vocês destacaram. Carlinhos, o que faltou para o União para fazer o gol, para sair na frente nessa partida? A gente começamos o jogo bem atrás mesmo, o time bastante qualificado do Belfor Roxo, time boa, bate bem a bola, então a gente queria sair no contra-ataque. Tá faltando só um pouquinho mais de gás, porque como a gente tá marcando muito, o time debate muita bola. Faltando só esse gásinho mesmo para no final, para definir se Deus permitir a gente sair com a vitória. E a gente viu que você caiu ali no momento, no campo. O que que aconteceu, Carlinhos? Você teve uma hipoglicemia, foi isso? Eu me alimentei mal antes de sair de casa e tal, na correria. E hoje é a minha estreia pelo profissional. Aí eu vim meio ansioso e tal, aí eu acabei não comendo nada. Parabéns pela estreia, Carlinhos. Obrigado. Bom jogo. Kaiser? Que coisa, né? O que não faz ansiedade, Renato Azevedo, por estrear na TV Alerj, acabou esquecendo de se alimentar. Olha, Kaiser, eu ia fazer esse comentário, mas eu guardei para mim. A gente que tá nessa luta aí dessas competições, das divisões de acesso, a gente vê muito disso, né? Muitos meninos saem de casa sem condição nenhuma de alimentação e tal. E aí o cara chega a ter esse tipo de problema aí. Mas foi um guerreiro, Carlinho, viu? Correu o jogo todo. Parabéns, Carlinho. Vamos voltar para o Leônidas da Silva mais uma vez com você, Natália Oliveira. Kaiser, agora a gente está aqui com o número 10 do Belfor Roxo, o Marcos Felipe, que também teve uma boa atuação nesse primeiro tempo. Marcos Felipe, vocês dominaram essa primeira etapa da partida. O que faltou para o Belfor Roxo fazer o gol? A gente está faltando um pouco na hora do passe final ali. Infelizmente, a gente está se precipitando um pouco. E agora a gente ouviu o professor no segundo tempo tentar acertar os erros, né? E voltar para o segundo tempo mais focado. E se Deus quiser, a gente fazer o gol e sair daqui com a vitória, que é muito importante para o Belfor Roxo. E Marcos, você reclamou ali com a arbitragem no final da partida. O que que você falou para a comissão de arbitragem? O que que você acha que poderia ter sido melhor nesse primeiro tempo? Eu só fui questionar a ele o tempo, né? Porque a gente sabia que seria um jogo truncado e o adversário caiu muitas vezes. E eu achei que ele deu pouco acréscimo, né? Porque
Eu achei que ele caiu o tempo todo, o jogo todo, atrapalhando um pouco a nossa equipe do Belfort Roxo desenvolver um bom futebol. O pessoal foi questionar isso e ele acabou me dando amarelo ali, mas não tem nada não. A gente volta pro segundo tempo, se Deus quiser. Papai do céu vai abençoar, a gente vai sair com gol aí. Obrigada, bom jogo. Obrigado. Kaiser? Obrigado, Natália. E olha que foram 6 minutos de acréscimo aí, mesmo assim ele achou pouco. Vamos fazer um rápido intervalo, daqui a pouco eu volto com o Rui, com o Sorato, com o Renato, pra gente comentar os melhores momentos desse primeiro tempo. Não sai daí! Daqui a pouco também tem todo o segundo tempo pra você, aqui na TV Alerj, na Série C, com você, pela TV.